Fala família palmeirense, aqui é o Danilão do Portal da Voz Alviverde, a voz de todo o torcedor palmeirense, para mais um vídeo aqui no canal. É você que é tricampeão da América. Esse vídeo é muito especial, porque a gente vai trazer a trajetória desde a narração de Domênico Gato até a chegada dos heróis na academia de futebol com o tricampeonato da América. Então, você, primeira vez aqui no PVA, então já se inscreve, deixa o like e compartilha. E deixa nos comentários aqui o que você aprontou depois desse tricampeonato da América. Aonde que você é, de que cidade que você é e o que você aprontou, ok? Então toca a vinheta e fica até o final do vídeo para fortalecer o trabalho aqui do Danilão do PVA. Tamo junto e avante, mas muito avante. Palestra, fui! Tibum, foi embora. Chegou antes da hora. Isso é no comum na aviação, né? Voos que até decolam atrasados, mas depois no ar conseguem recuperar o trajeto. E aqui estão as imagens recuperadas do momento do pouso do avião. Trouxe a delegação do Palmeiras no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Isso aconteceu aproximadamente 25 minutos. Não era o Rony. Avião de campeão é mais leve, né? E não era o Rony que estava pilotando, não. Pela velocidade, ia ser o Rony. Mas avião de time campeão também é mais leve, né, Pedro? O peso que sai das costas dele, né? Exatamente, então, o voo fica mais leve. E agora imagens ao vivo aí, a gente vê aqueles equipamentos de transporte das bagagens, né? Taxiando ali ou encostando na aeronave. A gente está aguardando o desembarque da delegação e, obviamente, também da taça do tricampeonato da Libertadores. E você manda para cá a sua mensagem na hashtag Verdão Tri no Sport TV, depois que a delegação deixa. Eu Marinho, eu Pereira.